Em breve, Barbie, a Sereia das Pérolas. Um novo filme. Junte-se a Lumina, a princesa sereia, e ao seu melhor amigo, Tuca, quando ela invoca o poder das pérolas mágicas em uma aventura inesquecível num lindo mundo de sereias. Barbie, a Sereia das Pérolas. Um novo filme com lançamento em breve, em Blu-ray e DVD.